Bom dia, boa tarde, boa noite, professor Augusto, retornando, respondendo às questões de minha caixinha de perguntas lá no meu Instagram. Vamos conversar aqui com Fábio. Qual é a pergunta do Fábio? O vigilante reprovado no exame psicotécnico poderá perder o certificado para exercer a profissão de vigilante? O seu certificado não será cassado por isso. São 5 os motivos de cassação do certificado que foram trazidos a lume pela portaria 18.045, que começou a vigir em 1º de maio do corrente ano. Vamos lá, meus amigos. Ó, embriagado no posto, Polícia Federal vai fazer uma fiscalização, você está embriagado no posto, aí seu registro será cassado. Drogado no posto, seu registro será cassado. Se você perder o porte de armas, você tem um porte de armas, né, para portar armas e perde o porte, uma briga na rua, uma briga de trânsito, por algum motivo você perde o porte de arma, também seu registro será cassado. E se você não trabalhar com urbanidade, probidade e denodo, urbanidade é educado, vigilante é cortês, é lhano, vigilante é um cara polido, é um profissional polido, que trata com educação as pessoas, entendeu? Vigilante é lhano, é polido, vigilante é educado. Então, vigilante trabalha com urbanidade. Se não trabalhar, a Polícia Federal vai caçar seu registro. Vigilante é probo. O que é homem probo? É um homem honesto. O homem que o gerente do banco deixa a porta do cofre aberta e ele liga para o gerente para fechar a porta. É um homem honesto. Ele entra no posto e sai do posto com tudo que ele entrou. Não traz nada do posto de trabalho dele. Entendeu? Não pegue nada, porque nada ali é dele. Entendeu? E ele é denodo. Vigilante é corajoso. Vigilante é imperativo. Vigilante é intrépido. Vigilante não é um frouxo. Vigilante não é um covarde. Vigilante não é um mundão. Se você for frouxo, ou esses três adjetivos que eu citei, saia da vigilância. Você não serve para ser vigilante. Você vai colocar em risco a vida do seu colega. Vigilante é uma corrente, um ajudando o outro. Se você for covarde, a Polícia Federal diz que você não pode trabalhar como vigilante. Vigilante trabalha com denodo. Denodo é coragem. Aí você pode perder. Mas por ser reprovado no exame psicotécnico não é motivo de cassação. Agora você pode repetir, pode fazer de novo. Você foi no mau dia, está irritado, entendeu? Está com raiva do mundo, entendeu? Aí quando chega lá, transfere aquela raiva para o exame, para o papel. Aí você é reprovado. Entendeu? E se o meliante pular em seu posto? Eu atiro. Eu mando ele para Jesus. Bandido bom e bandido morto. Entendeu? Está num péssimo dia. Aí resultado, levou pau, reprovou. Não logrou êxito no exame. Não vai poder exercer a profissão. Mas não é motivo de cassação. Não vão caçar. Mas você pode repetir o exame. Não tem um dia mais calmo. Aí, então, vou fazer hoje. Paga novamente, viu? Pague novamente e faça o exame. Repita o exame. Mas não é motivo de cassação, não. Agora, enquanto você não passar no psicotécnico, você não poderá exercer a função. Que é ele que vai dizer, através daqueles testes científicos, se você pode colocar uma arma nos quartos. Que você não vai sair atirando em todo mundo, não, por qualquer motivo fútil. Viu? Então, não é motivo de cassação, não. Pode repetir o exame. Viu, meu irmãozinho? Segunda questão, Rafael Bertoli. Boa tarde, professor. Nas férias do vigilante, tem que estar incluso os 30% de periculosidade? Sim, tem que dar seu salário, meu amigo. Nas férias tem que receber o seu salário completo. Ah, você não trabalhou, então não tem direito à periculosidade, só tem direito às férias. Isso não existe. Isso é ilegal. Contraria a CLT. Os 30% de periculosidade tem que estar incluso nas férias. Mesmo sem você trabalhar. Entendeu, meu irmãozinho? Faz parte do seu salário. 30% de periculosidade. Vamos lá. Antônio Davi. Bom dia, professor. Se o policial estiver trabalhando como vigilante legalizado, pode trabalhar com a arma dele, da polícia? Não! Vou repetir de novo. Não! Quando o policial
está trabalhando legalizado, que a portaria 18.045, agora ela permite, a Polícia Federal está permitindo que seja feito curso de vigilante, seja feito curso de vigilante. Nas Forças Armadas também, para os militares R2, a Polícia Federal permite não tinha isso não na 3233, mas agora tem. Então polícia pode fazer o curso de vigilante e trabalhar como vigilante. Agora, quando ele estiver no posto, ele tem que estar com a arma da firma, nem a arma da polícia dele não. Viu? Quando estiver no posto trabalhando, ele não é polícia, ele é vigilante privado e vigilante patrimonial. A arma é o 38, 32 e a carabina calibre 38, dependendo da especificidade da arma. Não é todo posto que a Polícia Federal autoriza o uso de carabina pelo vigilante patrimonial. É uma exceção. Você trabalha numa fazenda, é a casa grande lá no meio, e o contratante pede à Polícia Federal que seja autorizado o uso de carabina para fazer aquelas rondas. Por dentro, viu? Dentro da cerca da fazenda, dentro do imóvel vigiado. Vigilante fora do posto, ele não está exercendo a função de vigilante privado. Vigilante não faz segurança pública. Vigilante fora do posto, armado, está fazendo segurança pública e não tem autorização. Quem faz segurança pública são os órgãos de segurança pública. Viu, meu irmãozinho? Então, o policial no posto tem que usar arma fornecida pela empresa. Não é para portar a arma dele, não. Viu? A arma de polícia. Que ali, ele não é polícia. Ele é vigilante privado. Tem que se ater às normas das portarias e às leis 8863 e 7102 de 1983. Lá dentro, ele está numa escola, trabalhando como vigilante privado, ele não está exercendo o papel de polícia, fazendo segurança pública. Ele está fazendo segurança privada e tem que seguir as normas da segurança privada. Agora, é legal? É, a portaria permite. Sem problema nenhum. Pode fazer as extensões para ser escolta, para ser segurança pessoal, pode fazer grandes eventos, pode fazer tudo da segurança privada. Não tem problema nenhum. Qualquer um integrante dos órgãos de segurança pública pode ser vigilante. Mas quando estiver exercendo a função de vigilante, não estará fazendo segurança pública, mas sim segurança privada. E que tem que seguir a lei. Tem que seguir a lei da segurança privada. Próxima pergunta, Marcelo. Desculpe, meu irmãozinho. Marcelo, é meio italiano. Marcelo Ferreira. Boa tarde, professor. Vigilante com o curso vencido, quais são as penalidades para o vigilante e a empresa? Para o vigilante, se ele estiver no posto, a polícia prende por porte ilegal de arma. Um absurdo que existem outros meios de prova que ele é vigilante. Vou fazer uma analogia, minha gente. Analogia é comparação, viu, meus irmãos? Olha, você vai morar com uma mulher, repare, união estável, está morando com ela. Não registrou no cartório, não fez opção do regime de bens. Não resistiu no cartório, está morando com ela, tem um filhinho. Depois você começa a brigar, o amor falece e você cai fora. Tudo bem. Tá registrado? Não. Mas ela tem outros meios de provar que vivia com você? Tem. Tem as fotografias, você na piscina com o filhinho abraçado com ela. Tem uma conta da energia em nome dele no seu endereço. Tem uma prestação da geladeira que está no nome dele. E ele está pagando, entendeu? Tem outros meios de prova. O vigilante também. A Polícia Federal diz que é obrigatório a CNV no posto. Você tem que estar no posto com a sua CNV. É obrigatório. Tudo bem, mas tem outros meios de prova. E quem deu esse poder à Polícia Federal de dizer que só a CNV prova que o vigilante é vigilante? Quem deu esse poder à Polícia Federal para dizer que só a CNV? No direito, assiste outros meios de provas admitida no direito. Eu provo que sou eu, além da minha identidade, com a digital, aqui ocular, com a íris, com aquele sistema que você bota o olho, ele identifica que é você.
Tem muitos meios de provar que eu sou eu, não é só minha identidade, não. Entendeu, gente? E por que só a CNV prova que o vigilante está trabalhando legalizado? A meu sentir, um absurdo, viu? Mas se você estiver no posto sem CNV, você vai é preso por porte ilegal de arma. A polícia tem esse entendimento, entendeu? Que, a meu ver, a meu sentir, contraria a lei. E o vigilante em exercício, em efetivo exercício da profissão, ele tem direito a porte de arma. Está na lei 7.102, efetivo. Ele está lá dentro do carro forte, tá? Porque vai prender o rapaz, está trabalhando. Trabalhador, cara. E ele está sem a CNV, que afirma, não providenciou. Tem 30 dias, você entrou na firma hoje, tem 30 dias para providenciar a CNV. Está na portaria 18.045. A firma não providenciou, um erro dela lá. Aí você vai preso. E ele vai, sofre alguma sanção? Não, até 5% do número de funcionários dele, dos empregados dele, até 5%. Se ele tiver, só recebe advertência. Considere-se advertido. Viu o empregador, viu o VIP, viu o rico. Considere-se advertido. Agora o vigilante, ó, xadrez. É isso que acontece. Para firma, nada, advertência. Considere-se advertido. Você passou no semáforo. Oh, muito obrigado, seu guarda, sou advertido, vou embora. Agora, se der uma multazinha, eu digo, ô, seu guarda, pelo amor de Deus, nem isso tem. Só se passar dos 5%. Passou dos 5%. Tem 1.000 funcionários, tem 50 e um. Aí é multa. Entendeu, gente? Mas você está na cadeia. E se está na cadeia, não vai poder fazer a sua reciclagem. Porque você foi preso em flagrante. É isso que acontece, viu? Marcelo Ferreira, ou Marcelo, é com dois L's. Venham aqui à cabeça. Entendeu? Me perdoe, meu irmãozinho, se estiver errado. Viu? Para a empresa, advertência, até 5%. Mais de 5% multa. E você, vigilante, vai para o xadrez para não trabalhar mais sem CNV no posto. Absurdo para mim. Viu, gente? Vamos lá. Resende de tom. Professor, no meu posto, a guarita está em péssima situação. Quando chove, molha tudo. Não tem proteção nenhuma. O contratante colocou câmera dentro da guarita. Esta câmera é legal? Sim, a câmera no posto é legal. Meu coleguinha é Rezende, viu? A câmera no posto. Trabalhava na sede de uma empresa que tinha 107 câmeras. Pessoal, só não tinha câmera no banheiro, que a lei não permite. Mas em todo canto tinha câmera. Entendeu? Quando eu dou aula, tem uma câmera me filmando. Não tem problema nenhum botar a câmera na guarita, meu irmãozinho, Rezende de Tom. Não tem problema nenhum. Pode lhe filmar o tempo inteiro que você estiver trabalhando. Sem problema nenhum. Não pode colocar nos banheiros. Aí a lei não permite. Mas nos corredores, nos pátios, na guarita, não tem problema nenhum. Eu trabalhava com a câmera, filmando. 12 horas. Pegava meia-noite, saía 12. Pegava 12, saía meia-noite. Câmera filmando, sem problema nenhum. Viu, meu irmãozinho? Pode botar a câmera até no seu uniforme. Câmera de deputado, beleza. Câmera é no seu uniforme, corporal, como a polícia de São Paulo usou, viu? Tá entendendo? Sem problema nenhum. Vigilante pode usar a câmera na farda, sem problema nenhum. Viu, meu irmãozinho? Rezende. E se a guarita está chovendo dentro da guarita, meu irmão, ela não está servindo para nada, denuncia. Nem a Polícia Federal não, viu? Denuncia ou a seu sindicato ou a Justiça do Trabalho para fazer uma fiscalização das condições, viu? De trabalho sua. Entendeu, meu irmãozinho? Não é, as condições de trabalho não é para denunciar a Polícia Federal, não. A Polícia Federal não tem competência sobre isso. É as condições operacionais, se o vigilante está cumprindo a lei ou não. Aí é relação de trabalho. Relação de trabalho, aí é justiça do trabalho. Viu, meu irmãozinho Rezende? Vamos para a próxima pergunta. Pessoal, se estiver gostando da prosa, vá lá e se inscreva no meu canal, canal do professor Augusto Carlos. Viu? Vá lá, se inscreva, dê o likezinho, para ajudar esse velhinho a fazer esse tipo de conteúdo.
para tirar as dúvidas dos meus colegas vigilantes. Fui vigilante por 38 anos, 11 meses e 27 dias. Trabalhei nessa função, né? Porque a turma tem crítica aí, que eu não gosto nem de responder. Ah, está surgindo muito advogado falando sobre vigilante. Eu sou vigilante advogado. Eu não sou um advogado vigilante não, viu, meu irmãozinho? Eu sou vigilante advogado. Entra esse quatiá-quatiá em cima de mim, não venha para cima de mim com esse quatiá-quatiá não. Ele é advogado, nunca trabalhou como vigilante. Aí coloca lá no meu zap. Ele é advogado, está falando de coisas que ele não sabe. Passei por isso tudo. Entrei em 79, saí em 2017, meu irmãozinho. Passei por isso tudo, exercendo essa função. Da qual me orgulho, exercia como advogado e bacharel em história, professor de história, graduado na Universidade Federal do Sergipe. Professor de história e advogado, vigilante. Viu, meu irmãozinho? Então eu conheço aquilo que estou falando. Eu sei o que é pegar 18 horas e largar 6 da manhã. Eu sei o que é isso, que eu passei por isso. Viu? Eu sei que é naquela época, né? Não tinha NR 17, você ficava 12 horas em pé. Não existia NR 17 ainda. 1979. Vigia. 83 foi criada a profissão de vigilante. Mas vamos lá. Cândido Martins. Fui fazer minha reciclagem e pedir a cópia autenticada do nível de escolaridade. Isso é legal? Não! Não é legal. Viu? Não é legal. 2018, governo Temer. Lei 13.726. Parágrafo 3º. Você leva o original e leva a cópia. E quem está lhe pedindo, quem estiver lhe exigindo a cópia autenticada, diz: autentique aqui, ó. Tá vendo? Essa é a original, essa aqui é a cópia. É você quem vai autenticar. O professor Augusto disse que é o parágrafo 3º, o artigo 3º da lei 13.726 de 2018. Lei da desburocratização. Ah, tá lá, viu? Inciso 6º e parágrafo 2º. Inciso 6º do artigo 3º e parágrafo 2º do artigo 3º. Entendeu? Não é preciso. Cópia autenticada. Quem vai autenticar é quem está lhe exigindo. Está aqui o original e está aqui a cópia. Autentique, diga que essa é a verdadeira. É a lei 13.726. Está errado, irmãozinho. Você não precisa gastar dinheiro lá no cartório para autenticar a sua cópia de jeito nenhum, viu? Então não é legal. Quem tem que autenticar é a pessoa que está pedindo. Ela vai olhar aqui, ó, e vai dizer que a sua cópia é o que tem, reflete o que tem na original. Não é para pedir cópia autenticada, não. Está errado! Messias, bom dia, professor. Trabalhei em uma empresa como vigilante. Hoje trabalho como agente de segurança. É a mesma coisa? Não. Agente de segurança é uma coisa e vigilante é outra. No Brasil, só quem pode fazer segurança privada é o vigilante. Agente de segurança não faz segurança privada. É o que diz a lei 7.102. É o que diz a lei 8.863 e é o que diz a portaria 32.33 e a 18.045. No Brasil, quem faz segurança privada é o vigilante. Somente ele. A polícia, para fazer segurança privada, tem que possuir o curso de vigilante. E trabalhar como vigilante. E usar a farda do vigilante. Ela está no posto. Sargento da polícia, e estou no posto como vigilante usando a farda dessas firmas que vendem a sensação de segurança. Agente de segurança não faz segurança privada. Prevenção e perda não faz segurança privada. Inspetor de piso do shopping não faz segurança privada. Inspetor de atendimento do shopping não faz segurança privada. Controlador de acesso não faz segurança privada. Porteiro não faz segurança privada. Só quem faz segurança privada no Brasil, por lei,
é vigilante. Então, não é a mesma coisa. Viu, meu irmãozinho? Messias Félix, não é a mesma coisa, não. Aposentadoria do agente de segurança não é o especial. Vigilante é 60 anos de idade e 25 de atividade. O agente de segurança, ele é 65 anos de idade e 35 de profissão. Não é especial. Viu, meu irmãozinho? Grande abraço. Agora vamos, Nicásio. Boa noite, professor. Estou na reciclagem. Tenho direito ao vale alimentação? Sim, você tem direito ao vale alimentação. Sem problema nenhum. Quando você estiver fazendo reciclagem, a mando da empresa, a empresa pagando, não é particular não, viu? A empresa pagando, você está registrado, a carteira, você está trabalhando como vigilante. A empresa manda você fazer a reciclagem. Você está trabalhando, se o teto da sala, da escola, cair sobre você, é acidente de trabalho. Você está trabalhando, você tem direito sim à sua alimentação, o seu vale, ou a sua quentinha, ele tem que fornecer alimentação, você está na reciclagem sim, ou então, ó, dá em dinheiro, tem que fornecer sim, porque você está lá, ó, trabalhando, você está a serviço de sua empresa. Se você morrer lá, acidente de trabalho, escorregou, bateu a cabeça lá no batente, morreu durante a reciclagem dentro da escola, você está trabalhando. Acidente de trabalho, viu? Então você tem direito. E olha, outra coisa, viu? Você tem direito também quando você estiver fazendo EAD em casa. Você está em casa fazendo EAD pelo computador, pelo celular. Você tem direito à sua alimentação. Você está a serviço da empresa. Entendeu você? Você não tem direito ao vale transporte, porque você não saiu de sua casa. Mas tem direito ao vale alimentação. Sim, você 3 dias ali, que são 5 dias a reciclagem, três, você pode fazer no computador, em casa, na sua residência. Entendeu? Não tem problema nenhum. E tem direito ao vale alimentação. Você tem que comer. Você está a serviço da empresa. Estando a serviço da empresa, você tem direito. Não vai ter direito aos vales, porque você não vai sair de sua residência. Então, fazendo a reciclagem, aqueles 3 dias, não tem direito a vale, ele vai descontar. Pessoal, finalizando aqui o vídeo, agradecendo a todos vocês, já passamos dos 5 mil inscritos. Muito obrigado a todos vocês por estar ajudando esse velhinho, viu? Se você gostou da prosa, dê o like e se inscreva no meu canal, viu? O canal Vigilante Padrão. Se inscreva, o velhinho vai ficar muito satisfeito. Muito obrigado a todos vocês. Ó, já atingimos 5 mil, vamos para 10 mil, entendeu? Vou cair para dentro, vocês me ajudando e eu fazendo esses comentários aqui da minha caixinha de pergunta lá no Instagram, viu? Jesus abençoe todos vocês, meus colegas vigilantes. Grande abraço, meu irmão.